Alcançar ultrapassa qualquer obstáculo da vida. Bem, estive pouquíssimo tempo no Brasil e tinha visto somente clássico. Ali eu não conhecia nem de nome, Klaus Viana e Angel. E vi no jornal alguém falou, são de Belo Horizonte, são gente que vai fazer um espetáculo. Que foi minha surpresa. Foi um espetáculo maravilhoso, moderno. Klaus, por causa do Klaus, eu estou fazendo isso que eu faço todo dia. Eu estou fazendo aquela sessão de separar as, como é que chama isso aqui mesmo? As juntas. Eu tenho que fazer todo dia. Mas eu conheci o Klaus, conheci mesmo, porque nós fomos trabalhar juntos em uma das coisas mais lindas que eu já fiz na minha vida, que foi Roda Viva. E Roda Viva foi um milagre da natureza, foi aqui na história do corpo, da humanidade e tudo, de repente, o ano 68 deu uma revirada e voltou para o paganismo. E veio à tona, assim, todo um corpo novo. Aí nós, em 16, 17 dias, nós montamos Roda Viva. E a partir do Zé Celso com a Roda Viva, havia necessidade muito grande, né, de um trabalho de corpo. E o Zé Celso me chamou. Então, a partir daí, começou a virar moda a trabalho de corpo no teatro brasileiro, né? Foi tudo junto. Eu não sei, foi essas coisas que acontecem raramente, acho que acontece na história do mundo, não é? De repente acontece tudo ser misturado, tipo como aconteceu na época de Homero, lá na Grécia. Você não sabe se Homero é... se é religião, se é política, se é ciência, se é arte, se é oração. Você não sabe o que é. Vem tudo junto. Então eu conheci o Klaus na Roda Viva. E eu acho que a coisa que ele tem de muito excepcional e que muito vanguarda foi o fato dele ser transversal. Porque era um momento em que dança e teatro estavam começando a ter uma linguagem mais em comum. O teatro já estava a dança, mas a dança estava ainda um pouco afastada do teatro. E existia esse desejo, mas não existia muito a linguagem para fazer isso. E o Klaus tinha essa linguagem ponte. E o fato de ter um jeito ponte sempre foi uma característica dele. Então ele fez essa ponte entre a dança e o teatro, ele fez a ponte entre grupos de estados diferentes, então criando e com isso ajudando a criar um movimento de dança contemporânea, porque ele juntou o pessoal da Bahia com o Rio, com São Paulo. Ele fez ponte entre os grupos contemporâneos e os grupos de dança mais clássica. Então acho que isso talvez seja a característica mais marcante do trabalho dele e da personalidade. Ele tinha sempre a manha de pôr em contato e de ligar coisas diferentes. Conhecer o Klaus Viana foi, para mim, um acontecimento importante e inesquecível, tanto profissional como pessoal. Klaus era muito meu amigo, nós conversávamos muito. E eu tive o privilégio de tê-lo comigo em alguns espetáculos. E fora isso, fiz muitas aulas com ele. E que eu não vou poder esquecer mesmo, foi muito importante na minha vida profissional.
Um dos espetáculos mais marcantes, inclusive para o público, que era visível o trabalho dele, é a Mona Luva, com a Juliana Carneiro da Cunha, que nós tivemos uma preparação imensa com ele, muito grande. A maior parte do ensaio era com o Klaus. Trabalhei com o Nanini na Mão na Luva. E o Nanini tem um gestual muito típico dele, muito característico, cujo subtexto geralmente é: não chega para perto de mim que não tem. Então ele criava formas com esses personagens, formas já conhecidas, de volta e meia repetia. Então eu amarrei as mãos dele no processo de trabalho. Ele ficou completamente pirado, porque ele não tinha mais forma para trabalhar. Ele tinha que ter a intensidade do movimento. Então o corpo dele teve que descobrir nova forma de comunicação que não fosse aquelas que ele já tinha trabalhado e repetido diversas vezes. Me dava aulas com o corpo humano, me explicando músculo por músculo e experimentando coisas comigo como ator, mexendo nos músculos da emoção, coisas realmente que depois eu passei a usar para sempre.